que você acha dos ensinamentos de Allan Kardec? Allan Kardec fez um trabalho muito importante na França, no período que o conhecimento espiritual precisava vir para a Terra. Então, os moradores do Segundo Anel realizaram um trabalho em parceria com as 49 raças para que um certo conhecimento inicial, o ABC da espiritualidade, fosse retransmitida para a Terra. Porque as grandes instituições religiosas bloquearam o acesso ao conhecimento espiritual. Allan Kardec, através de inúmeros contatos com paranormais e médiums na França, conseguiu compilar um verdadeiro conhecimento, não 100%, existem algumas coisas distorcidas ali, mas grande parte daquelas informações em seus livros correspondem à doutrinação espiritual necessária para o ciclo que passou. E depois Chico Xavier deu continuidade a isso aqui no Brasil, assim como outros espiritualistas também. Mas aquilo foi apenas o início do processo da revelação. Nem tudo estava correto. Algumas coisas sim e outras não. E a verdadeira revelação, para completar essa parte espiritual com o conhecimento dimensional, está vindo agora, para fechar o entendimento que foi perdido no passado nos povos antigos. Porque lá atrás, tudo isso era conhecido, tudo isso era muito comum, muito acessível. E agora nós estamos resgatando, pouco a pouco, esses conhecimentos perdidos, né? Então, não adianta a gente se basear em livros compilados pelos seres humanos, em pesquisas, em filosofias, em achismos científicos e espirituais. Tudo isso ainda são meras especulações do ser humano. Não tem como a gente ter acesso à informação se não vier diretamente daqueles que estão realmente num nível que a clareza mental e a informação não foi manipulada. Então, de tempos em tempos, eles vêm para trazer de volta a luz do conhecimento para a Terra. E é isso que está acontecendo agora. Ah, então vocês são donos da verdade? Não. Nós estamos transmitindo as informações diretas que foram nos passadas. Quer as pessoas acreditem ou não, isso não interessa para nós. Nós estamos realizando nosso trabalho. Então, quem tiver sede, que beba desta fonte.